pastores, esses instrumentos cegos dos ricos, esses parasitas que somente servem para embrutecer ao povo, conservando-o no maior obscurantismo. Dizem a seus ouvintes: filhos, filhas, trabalhai, sofrei, respeitai aos nossos patrões, aos poderosos, porque quanto mais sofreis na terra, tanto mais gozarás no céu. Consegue despertar para reconquistá-la. Serve tão bem e de tão bom grado que se diria, ao vê-lo, que não só perdeu a liberdade, mas ganhou a servidão. Pato idiota, patriota, patinhota! Pato idiota, patriota, patinhota! Pato idiota, patriota, patinhota! Pato idiota, patriota, patinhota! Patinhota! Pato idiota, patriota, patinhota! Pato idiota, patriota, patinhota! Pato idiota, patriota, patinhota! Pato idiota, patriota, patinhota! Patinhota! Apesar de não ter sido formado na academia, se auto-intitula filósofo, mas também ter sido jornalista, astrólogo aposentado, quase teólogo e economista por excelência. Por isso, talvez os detratores me chamam por títulos menos nobres, como Peixalhão. Oh!
Perderam sua efígie e agora só entram em consideração como metal, não mais como moeda. O que é verdade, pô? Também não somos pela ditadura, entre outras razões, porque a ditadura faz desejar a democracia. Provoca até retorno, e assim, tende a perpetuar essa oscilação da sociedade humana entre uma franca e brutal tirania
uma pretensa liberdade falsa e mentirosa. Assim, guerra à ditadura, guerra à democracia.